E aí, pessoal, tudo bom? Eu do Pomper aqui no canal 32 hoje para mais um vídeo. Hoje hoje é um vídeo de review, aquela visão geral de um jogo que eu recém fiz as regras, que é o Pandemic Queda de Roma, lançado no Brasil pela Galápagos, um jogo de 1 a 5 jogadores, onde nós estamos defendendo o Império Romano, defendendo ele de quem? Das invasões bárbaros, né? Tem ali os clãs bárbaros querendo derrotar, derrubar a Roma e nós estamos o Combatendo ele, né? É um jogo onde cooperativo, de comunicação aberta, onde cada um tem um personagem com habilidades especiais e nós vamos ter que marchar com nossas legiões, navegar e principalmente combater os barbos, eliminando eles para forjar ou no futuro forjar aliança com esses barbos e quem sabe alistar eles para nosso exército. Então é um jogo assim, estilo Pandemic, se tu já está familiarizado com a ideia do Pandemic, ele é a mesma ideia assim de cooperativo, mas com bastante coisa inovadora. Acho que o principal para mim é a questão essa das tu ter as legiões tanto para defender como combater, é a parte mais legal. E também a invasão das cidades, que as cidades não são invadidas aleatoriamente, né? Elas são, tem como se fossem os bárbaros marchando em direção a Roma ou em outras direções ali do Império Romano. Então eu acho bem legal. Nesse vídeo eu vou fazer o quê? Eu vou dar aquela visão geral, né? Sem entrar no detalhe da regra. que quer entrar no detalhe da regra? Cardecinha aqui em cima, comeu o meu vídeo de regras completa, inclusive com o modo solo. Se é uma outra coisa bem interessante. Tem um modo solo muito legal nesse jogo que foi adaptado para a versão original, inclusive o Pandêmico original. Então, pessoal, quer conhecer um pouco do Pandemic? Essa é a hora, vamos lá conhecer. Não deixe de se inscrever no canal e deixar o like nesse vídeo, vamos ver como é que funciona, de uma forma geral, o Queda de Roma eu também vou dando minhas opiniões sobre ele. Este episódio tem o apoio da Bravos Jogos muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. Então, pessoal, vamos aqui para esse review, né, para tu conhecer, ter uma ideia de como é que funciona o Pandemic Queda de Roma, né, sem entrar no, na minúcia da regra. Se tu já conhece o Pandemic, tu vai ver que tem muitas semelhanças e algumas inovações bem legais. Então, primeira coisa aqui, né, tu vê que nós temos uma simetria na quantidade de cubos de cada clã aqui de, de bárbaros, né, que estão nesse espaço. E eles ficam nesse espaço porque eles vão marchar aqui para dentro do, do tabuleiro, que eu acho bem temático. Vamos começar aqui, ó, isso aqui é o deck dos jogadores, é onde tem umas cartas, né dos jogadores. Aqui já tem uma simetria porque aqui ele fala a quantidade de cartas que tem de cada cor. Então não, não são todas as cartas que têm a mesma cor. Por exemplo, o azul, se eu não me engano, tem só seis cartas, né? Seis cartas azuis aqui, né? Carta chegou isso para baixo. Enquanto, por exemplo, a laranja tem nove, a branca tem 13, Então isso vai variar e o jogador poderia fazer um controle. Nesse deck vão estar tá as cartas de evento, que são as cartas que tu também compra e tu usa. Aquelas cartas, basicamente, tu pode usar para algumas coisas, como descartar para fazer aqui, né? forjar uma aliança e aí aqui é um objetivo do jogo se tu forjar todas tu ganha então é uma maneira de vencer tu pode usar também para se locomover de uma cidade para outra aí tem os personagens que eu já vou falar que podem usar as cartas de maneira diferente e essas aqui são as cartas de evento que permitem o que elas te dão vamos dizer assim ações especiais que tu pode usar a qualquer momento no jogo inclusive na, no turno dos outros jogadores e é legal que elas tenham um poder um pouquinho mais forte. A carta tem dois poderes, o fraco e o forte. Só que o forte tu tem que andar aqui na, na linha de declínio. Então é uma ação meio desesperada. Se isso aqui chegar em oito, tu perde o jogo. né? Então, essas cartas. E não vão todas, tá? Dependendo da quantidade de jogadores, tu bota uma certa quantidade no deck aqui. Então não vão todas. Nesse deck vão estar as cartas de revolta. Quando elas essas cartas saem, tu vai puxar a carta debaixo do baralho aqui do deck dos Vikings e vai botar três cubos nela. E aí tu vai reembaralhar essas cartas todas estão em descarte e vai botar em cima aqui, ou seja, as cartas que já saíram vão voltar a sair. Bem estilo Pandemic, né? Uh, e também tu vai andar esse marcadorzinho aqui, né, que vai deixando o jogo mais difícil. Eu acho muito legal os personagens em todos os Pandemics, né? Eu acho que é uma coisa que muda a cada jogo e tu saber usar com os personagens do, durante a partida é bem importante. Então, eu acho bem legal, são variados, tem um que tu faz um deck com essa carta aqui, inclusive, essas artistas essa aqui. Tu faz um deck com essas cartas e tu pode ir conseguindo descartar cartas para pegar cartas de evento. Então cada um é um pouco diferente, um tu pode recrutar mais legiões e assim por cima, assim por diante. O jogo tem oito ações, né? Ele se dá em três fases, que é realizar as ações, depois a gente vai comprar cartas aqui duas e depois a gente vai comprar cartas desse deck. Esse deck é legal porque aqui ele tem algumas coisas diferentes dos outros pandêmicos, que é o seguinte, ele já sai com cartas descartadas, tá? Essas nove amarelas douradas aqui, são as cartas da invasão inicial, sempre vão ser essas nove. E elas são cartas que podem aparecer, cidades que podem aparecer duas vezes. Por exemplo, essa aqui, ó, ela é marrom e é cinza e laranja, então vai sair duas vezes. Essa cidade aqui, por exemplo, nessa, nesse meu exemplo, ela já saiu com seis cubos, porque ela saiu ela é de uma cidade de duas cores e as duas cartas dela saíram na primeira compra de três cartas. Isso aqui, então, vai dar, sempre a invasão inicial vão ser nessas cidades, aí pode variar a quantidade de cubo em cada um. E essas cinco cartas de Roma também começam no de descarte. Elas não saem no início do jogo com essas outras aqui. E aqui que eu acho uma coisa muito bacana nesse jogo, que é o momento, o modo que eles invadem. né? Então sempre que tu comprar cartas aqui, tu vai olhar, tem uma cidade, ó. essa aqui é essa cidade aqui. Só que para tu invadir, tu tem que ver se na, na, nela já tem cubo, não tem. Então tu vai fazendo o caminho regresso, ó, como se os bárbaros estivessem invadindo. A primeira cidade tem cubo verde, porque essa aqui é uma carta verde essa aqui. Então tu vai botar o cubo aonde? Na próxima cidade. Claro que se tiver isso aqui, ó, aí, ah, na cidade anterior já tem. Ah, então eles já chegaram ali. Tu pode botar o cubo. Mas eu achei muito temático isso, porque isso aqui vai te dando uma ideia, né? Eles estão caminhando, né? E vários deles, né? Vão para Roma. Se Roma for saqueada, tu tá perdido. Até então é por isso que essas cartas de Roma aqui não estão no início do jogo. Só vão aparecer quando sair a primeira revolta. Né? Então, esses aí são os decks. Uma coisa que eu acho muito legal nesse jogo é o seguinte, né? Tu, tem, tu pode marchar, então tu vai estar com teus bonequinhos aqui, normalmente tu vai estar tentando caminhar com legiões, então tu pode marchar, tu pode descartar uma carta para sair de um porto para outro porto, tu pode fortificar descartando a carta da cidade, que é botar um forte na cidade, e aí no momento que tem o forte, tu pode fazer recrutar mais legiões, e aí a quantidade tu recruta de acordo aqui, ó, no início é três, dois, depois pode chegar um, então recrutar, tu simplesmente faz a ação de recrutar e tu vai botar esses carinhas aqui onde tu tá. quanto tu marcha ou tu navega, tu pode levar até três deles. Né? E aí vem a parte da batalha. Isso que é legal. Uma coisa que tem a batalha e a defesa das cidades que eu achei muito legal nesse jogo. Quando tu te move né, e tu quer batalhar, tu tem que estar com legiões. para cada legião, tu vai rolar um dado. E aí os dados podem fazer várias coisas. Né? Por exemplo, essa rolagem foi muito boa. Eu teria tirado quatro bárbaros e perdido só uma legião. Mas tu pode simplesmente perder legião, tu pode. Perder Legião e Bárbaro, né? Tem um outro aqui que é esse aqui, ó. Que é o, a habilidade do teu personagem. E a quanti, Só deixa eu explicar que a quantidade de dados que tu rola é de acordo com a quantidade de legiões que tem aqui, no máximo três. Então no momento que eu tivesse perdido uma e eu quisesse combater de novo, só ia rolar dois dados na próxima, né? E as legiões vão voltando aqui pro estoque. Essa daqui é a habilidade do personagem. Todo personagem tem uma habilidade aqui embaixo, que é a habilidade de batalha. Algumas são boas, outras nem tanto. Por exemplo, essa aqui tira uma legião. Tem outra que adiciona uma legião, tem uma outra que se tu tá no Porto tu tira dois cubos de bárbaros, se tu tá numa cidade com forte tu tira dois cubos de bárbaros. Então cada personagem tem uma habilidade diferente que vai modificar a tua estratégia ao longo do jogo. E essa parte da batalha eu acho muito legal porque tu tem que ter as legiões, né? Então tu tem que movimentar as legiões para poder batalhar e tem um pouquinho aqui de sorte que eu sinceramente achei bem legal no jogo. Achei que eu não ia gostar mas achei bacana, né? Às vezes é frustrante, às vezes tu dá uma rolagem muito boa, dá uma emoção diferente, né? rolagem de dados sempre traz Goste ou não, sempre traz emoção para o jogo. E uma outra coisa que é legal é o seguinte: quando tu deixa legiões nas cidades, uh, por exemplo, aqui onde tem forte, ou até mesmo tu deixar elas sozinhas aqui em uma cidade, elas vão impedir que entrem bárbaros. Por exemplo, nesse caso aqui, ó, se fosse entrar um bárbaro aqui, como tem um forte, esse, esse essa legião defendeu e tu não simplesmente não coloca, uma tu descarta uma legião. Quando não tem um forte ou não tem nenhum um desses pinos dos jogadores, aí o que acontece. Não importa quantas legiões tem, tu, tu, tu defende só um cubo, mas tu perde todas elas. E isso é bem estratégico, porque tu vai sempre que deixar, querer deixar algumas legiões em pontos que tu acha que tá crítico. Ah, vou deixar uma legião ali porque se entrar um cubo, já vai estar tá defendendo, né? Então, é bem legal. Eu vi que quando a gente vai se movimentando no tabuleiro, ah, vamos deixar uma legião aqui, vamos caminhar com essas outras. Então, é um negócio bem bacana saber gerenciar gerenciar essa legião porque é a defesa e o ataque é com as legiões então achei bem bacana tá? em Roma normalmente tu vai querer deixar né pelo menos uma ali para evitar uma entrada de cubos em Roma né para tu não ter que estar tá indo toda hora ali evitar então é uma estratégia bem bacana e Roma já começa com forte aí tem o conspirar que é aquela coisa de tu estar tá numa cidade trocar a carta com o teu jogador que é uma coisa bem difícil de gerenciar mas é super importante né porque tu tem que conseguir as cartas de mesma cor na tua mão para poder forjar as alianças. Aí tem forjar a aliança, que é descartar as cartas, aí dependendo do clã, a quantidade de cartas é diferente, pode ser 5, 4 ou três. E depois que tu forjou a aliança, por exemplo, se eu tiver forjado a aliança do azul, tá? E eu tô aqui, eu descartar uma carta azul, eu posso alistar esses caras. Esses três bárbaros aqui, eles viram três legiões, ou seja, eles são meus aliados, eles viraram legiões minhas. Não é uma ação muito fácil de fazer. Eu achei até que ela ia ser mais fácil de fazer, ela não é porque no momento que tu forjou a aliança, tu vai estar querendo forjar as outras alianças. Então essas cartas, tu não vai te preocupar tanto com elas em ficar com elas. Tu acaba descartando, então não é tão fácil tu usar essa ação. Mas eu achei bem legal a ideia, é super temático, né? Tu fez uma aliança, agora tu tá uh, chamando eles, né? Tu tá listando eles pro teu exército. Então. Eu acho, achei o jogo muito legal essa parte da, do caminho da invasão, né? Tem uns que é, que é o caminho super longo, ó, por exemplo, o cinza, ele dá toda a volta aqui para chegar em Roma. Tem uns que são bem mais rápidos, né? Os azuis aqui, ó, é direto, são super perto. E é claro, é super balanceado, né? O azul tem menos e assim por diante. O verde também, ó, já é um pouco mais perto e tem mais cubos. O laranja já é um pouco longe. Então essa parte histórica do jogo eu achei muito legal. É um pandemic muito bom. O modo solo dele é bem legal, até que foi adaptado depois pro clássico, tá? Então, tu vê. Pessoal, é um jogo pandemic. E aí o quê? É trabalhar em equipe, saber usar as habilidades dos personagens, conversar, fazer estratégia, defender. E aquela coisa, uma hora, a coisa sendo bem, daqui a pouco desencadeia, assim, as invasões, né? Que eu não expliquei. Que é a, as invasões, não, tipo, a, os saques das cidades, né? Quando tu, tu pode ter no máximo três cubos de uma cor. Quando entrar o quarto cubo, acontece o saque. Aí tu vai botar o cubo em uma cidade, em cada um cubo daquela cor, em cada cidade adjacente a ela. E aí pode dar um reação em cadeia. Se aqui já tivesse três, bom, vai acontecer o saque. E aí vai andando aqui. Se chegar aqui, perde o jogo. Então às vezes a coisa está bem controlada, sai aqui uma revolta, já fica um caos e começa a sair tudo errado. Né? E tem que saber muito bem administrar. Mas realmente eu achei o jogo legal. Eu acho que o ponto alto do jogo é as legiões a maneira de tu defender as cidades e tirar os cubos dos barros através das legiões seja rolando dado ou seja deixando elas eu achei muito inteligente, achei muito legal achei legal a rolagem de dados apesar de não ser tão fã assim de jogo mais ameritrash assim, de rolagem de dados eu achei que nesse pandêmico foi muito massa essa parte aqui, tá então pessoal, visão geral aqui do que era de Roma, vocês conhecerem sem entrar no detalhe da regra, ah quero ter uma ideia de como é que é o jogo esse aí é o vídeo, espero que tenham gostado até o um mais, valeu, aquele abraço do Edu